vocês. Sou eu aqui, Arquimedes de Caratinga, o Kiki, o Doutor Ayata, o 06, aquele que é convidado para todas as festas aqui da cidade e da região. E sabe por quê? Porque eles querem mostrar o que há de melhor em Caratinga e apresentam o Doutor Ayata como essa gema, tá bom? Eita, cada vez mais poderoso, mais cabuloso, tá joia? Tô aqui para apresentar para vocês três chumbinhos para as nossas armas de ar comprimido produzidos pela Votex, tá? Que vocês já viram aí no início do vídeo, tá? E que são chumbinhos que trazem uma proposta diferente para o tiro com as armas de ar. Eu quero, antes de falar dos chumbinhos, falar uma coisa interessante sobre projéteis ou projetis. Eu pronuncio projéteis. De qualquer forma, a pronúncia não vem ao caso para a informação que será veiculada, que cabe sendo uma ou outra pronúncia certa. Logo no advento das armas, o projétil começou a ser um problema. Porque apesar de terem feito um cano, e esse cano a princípio era muito comprido, porque acreditava-se que sendo maior o cano, mais capacidade ele teria de fazer com que o projétil fosse mais preciso, porque o período em que ele estaria sendo direcionado sem deturpação de desvio para esquerda, direita, para cima ou para baixo, sendo maior, e esse período é o período que o projeto trafega dentro do cano, ele teria maior probabilidade de ser mais preciso quando impactasse o alvo. A princípio, essa era a ideia, por isso as armas tinham canos muito longos. Depois descobriu-se que era necessário encurtar, porque as armas ficavam pouco manobráveis, pouco, vamos dizer assim, viáveis, a não ser que você fizesse o tiro com apoio de alguma pessoa ou de algum objeto. Então começaram a encurtar o cano e descobriram que o cano um pouco mais curto, não muito curto, porque precisão tem a ver sim com o tamanho do cano também, descobriram que com um cano melhor e um projétil mais requintado, leia-se aerodinâmico, poder-se alcançar resultados nunca antes pensados para quando se usava canos longos e projéteis que não tinham muito essa preocupação, embora ela já existisse. Então começou-se a produzir armas que eram portáveis ou portáteis, não portáteis no aspecto de miniatura, porque se podia portar, um único homem portar, e esse único homem providenciar carga, municiamento e disparo, recarga, remuniciamento e disparo. Quando chegou-se a esse ponto, descobriu-se que o projétil, ele tem uma importância no tiro, que ele até hoje não tem o devido ou a devida consideração da importância que ele tem. Se fala muito de armas, se investe muito em armas, mas esquece de que o projétil, na verdade, é o elo que vai fazer com que toda a proposta da arma se concretize lá no alvo, trazendo sucesso ou insucesso. Então descobriu-se muitas coisas, que se podia mexer na aerodinâmica, que se podia mexer no peso, e esse peso implicaria em velocidade. Essa velocidade se traduziria a disparos mais certos a uma faixa X de distância, com danos maiores em projéteis menores. Então foi feita uma verdadeira alquimia, uma mexida nos projéteis que ainda hoje estão aí sendo pensados e mudados e reconfigurados e aprimorados
e cada vez eles são mais eficientes. De forma que em balística se diz o seguinte: não existe projétil impreciso. Existe projétil com grau de precisão a distância diferente. E as pessoas tendem a achar que impreciso é aquele projétil, vamos supor, a 15 metros não acerta bem. Mas às vezes ele foi pensado para 5 metros. Doutora Ayada, projeto pensado para 5 metros? Sim, existe. O Mossad, ou a Mossad, Serviço Secreto Israelense, juntamente com o Exército Israelense, as forças de elite, tem projéteis para distâncias curtíssimas. Curtíssimas. Que são precisos aquela distância e que trazem um dano programado àquela distância. Como, por exemplo, não conseguir ultrapassar a massa corpórea de um elemento de 50 quilos para lá. Porém, sendo retido em 50 quilos de massa, trazer tanto dano que inviabilize que esses 50 quilos de massa represente perigo ou deixe de ser eliminado. Então existem projéteis para todos os gostos, de todas as formas, para todas as pedidas, como é a linguagem hoje habitual, e projéteis, inclusive, destinados à distração, ao tiro que nós chamamos de tiro lúdico, o tiro de divertimento. Doutor Ayada, tem projeto para isso também. Às vezes a gente é mais ligado ao alvo que é direcionado para esse objetivo e esquece que existe projeto para isso também. Vou dar um exemplo para vocês aqui. Por exemplo, um alvo lúdico. Aquele alvo explosivo, reativo, que você acerta e ele explode. Pirotarget. Balão. Você acerta o balão, pum, a pessoa acha bacana. Vidro de spray, de refrigerante com gás, que dá aquele efeito no alvo e aquilo acrescenta uma ludicidade ao disparo naquela hora. Mas existem projéteis também. Embora seja usado em combate, mas projéteis traçantes, por exemplo, são lúdicos. Às vezes são usados só para tiro lúdico. Ele traça uma linha de luz ao longo do seu percurso. Projéteis esfumaçantes, que dispersam fumaça enquanto são disparados, também são projéteis lúdicos. Projéteis, por exemplo, que ao acertar o alvo, podem fazer com que o alvo tenha comportamentos diferentes de acordo com a proposta deles. Também existem. Então existe projétil para uma variada gama, e na verdade, se a gente que tem arma, seja de ar ou não, conjugasse projéteis, você veria que a sua arma pode propor espetáculos diferentes de acordo com o projétil que você coloca neles. E hoje a indústria de projéteis, embora se pense na condição de parada, sabe-se hoje que o poder de parada praticamente está em desuso, mas na condição de parada ou neutralidade do alvo ou na precisão, embora essa seja a galinha dos ovos de ouro dos projéteis, mas tem outros tantos quantos que são destinados com outros objetivos. Só encerrando aqui, como por exemplo projéteis que antigamente eram chamados de não letais, hoje são chamados de projéteis de baixa letalidade, como os projéteis de elastômeros, conhecido como bala de borracha, na verdade são projéteis de elastômeros, projéteis taser ou eletrificados, que são eletrodos que são disparados, transmitem uma carga de energia, e aí vai. Existem projéteis tranquilizantes, existem projéteis contaminantes. Uma hora a gente fala disso, mas eu estou dizendo isso pelo seguinte, porque a Votex tem produzido projéteis, como vocês viram aí, para nos propor um efeito diferente, com uma boa precisão, a distância mais habitual dos tiros de arma de ar, que é até ali os seus 15, 20 metros. Todo atirador quer acertar a 50, a 100, a 150, e quando ele acerta é um triunfo. Mas na verdade as armas de ar em si são pensadas para essa distância. Até as de fogo, raramente combates, são, a não ser combates de guerra, combates que não eram esperados, eles são deflagrados a distâncias maiores ou a qualquer distância. Mas quando o objetivo é um combate calculado, tático,
para domínio, para subjugação, para eliminação, ele é pensado na distância mais curta, que é de segurança ao combatente e dele condição de ter a máxima precisão das armas. Então as nossas armas de ar fiquem nos seus 20, 30 metros. E esses projéteis, vocês observaram aí quando eu mostrei, que eles têm um shape, um formato diferente, onde esse aqui que é o Titã, que vocês viram aí que a cabeça dele parece uma chave Phillips, ele lembra muito a ponteira daquelas setas dos arqueiros ou daqueles que disparam com besta, que são pensados em trazer máximo dano ao alvo e grande penetração. Ele tem essa proposta e ele penetra realmente muito bem. Ele, por ter esse tipo de ponta e por sair fazendo o seu giro, né, tendo seu spin, o que acontece? A tendência é, quando atingir o alvo, ele trazer um dano muito grande ao alvo. Portanto, diríamos assim, é um projeto que para caça, ele é excelente por causa da proposta que ele tem, perfuração e dano, laceração, né? É claro que não pensando nisso, a gente tem outros danos muito bacanas e você atirando em alvos, aí que você pode medir a penetração, como certas frutas, sabão, outros mais que a gente, argila balística. Então é um projétilzinho interessante. E outra coisa, de uma energia muito boa, porque ele tem um peso de 125 gramas. Parece que 125 mesmo, 123 gramas. Então é um projétil mais pesado, que consequentemente tem uma capacidade de entregar uma energia maior, um impacto maior, por isso que ele tem essa ponta, exatamente para essa perfuração maior nos seus alvos ali, e de boa precisão. Temos aqui o Archer, perdão, vou mostrar antes o fuzil, que esse projeto aqui que eu achei magnífico, eu atirei num chuchu com ele, e se vocês verem, ele foi partindo o chuchu e penetrando, e penetrando, e penetrando, e penetrando, e indo fundo no chuchu, como poucos projéteis eu já vi irem. E olha que eu disparei todos os disparos aí com a arma, que está dando só 180 metros por segundo. Por que que eu não usei uma maior? Para ver exatamente o que ele pode fazer com aquilo que é mais popular. Com a arma de velocidade maior, faz ainda muito mais. Mas é um projétil com poder de perfuração. Vocês podem ver que ele tem a cabeça pontiaguda. E logo depois, quando chega o seu corpo, ele deve responder a 35% do tamanho do corpo do projétil, da saia do projétil em si. Então ele penetra ali, cerca ali de mais ou menos 2 milímetros a 3. Depois dessa penetração, é que ele começa, o corpo do projétil, a impactar. Então ele fura e garante, abre caminho para que haja uma penetração extraordinária, como vocês poderão ver, se eu já não tiver exibido aí, que eu vou editar o vídeo depois, atirando no chuchu. E tem o projeto, esse aqui, ó, o Archer, tá? Que é um projeto diferente de tudo que eu já vi, é um projeto mais alongado, é um projeto que parece projeto realmente de guerra. E é um projeto também pesado, bastante pesado, 1.31 gramas. O fuzil também tem 1.22 gramas, também bem pesado. Esse aqui, vocês veem que é um projétil que ele impõe respeito pelo visual, né? E talvez a coisa mais interessante desse projétil seja o chamado efeito neck. O que é o efeito neck? Digamos que o meu dedo seja um projétil. Nos fuzis ele é pensado, na hora que ele acerta, ele vai acertar na posição correta, mas na primeira resistência ele tomba, ele deita e ele entra ou deitado ou dando reviravoltas dentro do alvo, maximizando, se com a potência suficiente, o dano ao alvo, de forma que é uma coisa terrível. Um pouco menos preciso pelo comprimento, porém de grande dano ao acertar o projétil. Uma coisa interessante que eu achei em todos eles é que são projéteis de liga mais macia,
E essa liga tende a deformar quando ele atinge o alvo. E a deformação em alvos é uma coisinha em projéteis, que eu não fiz um vídeo acerca disso ainda, mas, por exemplo, a força de impacto que é medida numa colisão leva em consideração o grau de deformação que acontece tanto no alvo quanto no corpo que eu atingi, no projeto que eu atingi. Então, por exemplo, batem dois carros. Você não mede só a velocidade, onde cá estava 90, de lá estava 80. Então a batida foi de tantos quilonewtons de força, não é só isso. A batida foi de X potencial de quilonewtons, porém, pela deformação medida aqui, a deformação medida ali, é que se tem a noção real do que foi o impacto e de quanto de força se compreendeu nele. Por isso que em balística, a gente tem o joule e tem o joule ou por polegada quadrada. Então são chumbins assim extraordinários que estão à venda aí. Vou deixar o telefone aqui para vocês adquirirem se desejarem. Tá o WhatsApp. Me foi enviado pelo Luiz Carlos. Então é um material que eu achei muito interessante e que você desejando pode adquirir aí. Vou frisar só uma coisa aqui, não são projéteis pensados em máxima precisão, são projéteis pensados em boa precisão, mas numa pirotecnia ou num efeito, principalmente quem caça, diferenciado na hora que você estiver caçando. Então, leve isso em consideração e é sim uma boa opção de projéteis. Agradeço por ter enviado, Luiz. Peço desculpa ter demorado a publicar o vídeo aí. Às vezes quem me envia alguma coisa, eu falo, olha, dá um tempo, que às vezes nem sempre é viável naquele momento imediato. Mas gostei muito. Tá valendo. Um abraço para vocês aí. Agradeço por ter assistido, tá?